don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I... Oi, gente, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Como é que vocês estão? Espero muito que todos estejam bem. Bom, gente, hoje é dia de fazer uma organização, limpeza lá nos quartos, tirar a roupa de cama, vou estar compartilhando com vocês, né? É, já vou colocar pra lavar também, porque eu não gosto de deixar acumular, né, gente, pra semana. É, no mesmo dia que eu troco as roupas de cama, eu gosto já de colocar pra lavar, porque no decorrer tem toalhas, tem roupas, né, gente, tem pano de prato. Então, acaba juntando bastante roupa, né, pra estar lavando. É, aqui, graças a Deus, seca a roupa muito bem. Muitas lindonas às vezes me perguntam aí, ai, como que faz pra secar a roupa? Seca super bem, gente. Eu uso aqueles varalzinhos de chão, dá super certo. E quando há necessidade de uma roupa de emergência, eu vou e coloco na secadora, tá bom? Mas é muito raro isso acontecer. É mais no varal mesmo, né? E é isso, gente. Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo e bora lá pra essa organização. The clock is ticking, I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. You so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, quatro. É, eu comprei pela Shopee esse aqui, ó, travesseiro é Kaplum, e ó, ele veio assim embalado, tá bom, os dois. Aí um eu já abri pra ver, né, como que era, e ele é bem fofinho, gente, ó, bem macio, e eu paguei R$35, gente.
E eu gostei bastante, porque eu comprei aquele da NASA, já tem um tempo já, né? E aí eu dei pras crianças, eu não me adaptei. Eu dei pras crianças e eu e o Giovanni ficou com os travesseiros velhos, tem um quarto. E já tem, ó, tempo. Aí eu falei assim, ah, não, tem que comprar, né? Aí eu comprei. Comprei dois pra me ver se realmente era bom, né? E aí, gente, realmente é. Depois eu vou comprar mais quatro. Eu paguei baratinho, gente. Foi R$36 nos dois. Eu vou ver se eu deixo o link aqui embaixo pra vocês. Que aí fica mais fácil. Porque vocês sempre me perguntam, né? As coisas quando eu conto. Nossa, que negócio vem pra abrir. Pô. Ele vem bem embalado, ó. Fica cheião, gente. Olha isso. Ó, muito bom. Bem macio mesmo. Gostei bastante. Aí vou colocar aqui, ó, nas capas. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you, so alone. Agora eu vou vir aqui pro quarto das crianças. Tem roupa aqui suja, ó, que eu tirei da mochila do Richard cedo, né, que ele foi pra escolinha. Tem roupa ali também, os brinquedos, ó, tava tudo espalhado, gente, pelo chão, aí eu coloquei aqui em cima, mas eu vou guardar dentro da caixa de brinquedo. E tirar a roupa de cama também pra tá lavando. When you left, it was cold. Said we loved one another. Talking to myself now and then, I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer. When you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone. I met you in the I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are the solution.
find a solution. Gente, ó, o chão ainda tá meio úmido, tá bem limpinho. Aqui no quarto das crianças também, ó. O chão tá úmido ainda, mas eu passei pano em tudo, gente, ó. Bem limpinho, tirei pó do quarto, troquei forro de cama. Tudo bem limpinho, cheirosinho. Toda a roupa aqui, né, no varal. E aí eu vou aproveitar e vou mostrar pra vocês o que eu comprei pela internet, né? É, senão eu vou acabar esquecendo de mostrar pra vocês. Eu vou mostrar já nesse vídeo, né? É, comprei pela Shopee e vou mostrar aqui pra vocês. Vou virar a câmera, tá bom? Bom, gente, vou mostrar aqui pra vocês. Eu comprei pela Shopee, tá bom? É, eu comprei essa manta no tom de cru aqui pra sala, ó. Paguei R$23. Eu só achei ela fina, sabe, gente? Não é grossa igual essa rosa e a vermelha que eu tenho. Mas tá bom, né? Eu comprei ela. Depois eu vou comprar outras aqui pra casa. Vou comprando aos pouquinhos, né? Pra tá decorando. E eu comprei também, gente, duas capas de almofada. Demorou um pouquinho pra chegar essas capas de almofada, tá? Eu comprei... Já tem uns dias já e veio só chegar agora. Ó, ela é na cor cobre. Tem esses detalhes assim, ó. De triângulo, né? Com a costura. E eu gostei bastante, gente. Aí eu peguei duas, tá bom? Pra colocar aqui na sala. Não reparem no barulho, gente. Tem criança na vizinha ali chorando. Mas bora lá, ó. Eu peguei esse joguinho aqui, tá bom? São duas e depois eu vou comprar mais aos pouquinhos. Eu gostei bastante do material dessa loja. E o preço
foi 25 as duas. As duas por 25 reais. Eu achei um preço legal. Não foi caro, porque ela é bem trabalhada, né? Tem os detalhes dela. E eu gostei bastante, gente. E foi essas coisinhas aqui que eu comprei, tá bom? Eu vou aproveitar e já vou finalizar o vídeo com vocês, tá bom? Se você é novo, gostou do conteúdo, não vai embora se inscrever. Já se inscreve nesse botãozinho vermelho, deixa o seu like, que é muito importante pra mim. Compartilhe com amigos e familiares e venha fazer parte da minha família, tá bom, meus amores? Um beijão e fiquem todos com Deus. Tchau!